Olá, feliz dia, um dia abençoado para você que acompanha o modo feliz de viver na internet. Há mais de 10 anos, a verdade Homem Filho de Deus tem sido divulgada na TV. E como presente para você que hoje em dia assiste ao programa a qualquer hora, em qualquer lugar via internet, disponibilizaremos esses 10 anos de acervo para aproximá-los cada vez mais da imagem verdadeira da vida. Que tal? Todo dia um programa do nosso acervo numa tela perto de você. Entre em contato conosco no 0800 770 2600 de telefone fixo e de celular no 0 operadora 11 5074 4180. Você também pode acessar o site www.sni.org.br e participar das nossas redes sociais. Mas não fique somente no virtual não, estamos esperando você em nossas reuniões. Que esse programa ilumine sua vida. Muito obrigada. Olá, feliz dia, um dia abençoado para você que acompanha o modo feliz de viver. E olha, a semente de Deus está diante de seus olhos. Então, para fazer com que seu coração se torne terra fértil, para com certeza frutificar a felicidade, está no ar o programa Seicho-No-Ie, um modo feliz de viver. E hoje o preletor Milton Kazuo Norimatsu ensina que devemos colocar em prática aquilo que desenhamos na mente. Portanto, antes de nós sairmos em busca dos nossos projetos, é importante saber qual o conteúdo que a nossa mente está abarcando, né? E no quadro Sou Feliz, Lucas Medeiros do Amaral França conta como mudou sua vida para melhor depois que participou de um seminário na Academia de Treinamento Espiritual de Ibiúna. Mas meu pai, ele nunca era presente na minha vida, eu não via por que agradecer. Fique conosco e esculpa em si mesmo a imagem de um vencedor e se torne a alma boa a guiar os caminhos da sua família. Aprendam a governar o próprio reino mental, exercitar o poder da palavra e progredir infinitamente com a obra do fundador da Seicho-No-Ie, professor Masaharu Taniguchi. O Livro dos Jovens, que há mais de 60 anos motiva e orienta pessoas do mundo inteiro a buscarem o seu ideal, manifestando o amor de Deus em todos os atos. Ligue para 0800 770 2600 de telefone fixo, para 0 operadora 11 5074 4180 de telefone celular, ou pelo site www.sni.org.br/livraria virtual. Adquira o Livro dos Jovens e aprenda a viver com o coração repleto de gratidão, exteriorizando sua verdadeira capacidade ilimitada. Algumas pessoas, filhos de pais separados, crescem com pontos de interrogações nos olhos. Era o caso do Lucas Medeiros do Amaral França, que não via motivos para agradecer aos pais. Mas ele participou de um seminário na Academia de Treinamento Espiritual de Ibiúna, em São Paulo, e sua vida mudou completamente. Veja agora no quadro Sou Feliz. Quando eu nasci, minha mãe e meu pai eram muito novos. Minha mãe tinha 18 anos, meu pai tinha 19. E eles não se entenderam, não casaram. E foi seguir cada um para um canto. Eu fui com a minha mãe. Fui morar com meus avós. E meus avós paternos, eles sempre me chamavam para ir para a casa deles, porque eles queriam ter um neto, eu era o único neto deles. Mas meu pai, sempre que eu ia lá, ele só passava na porta, oi, tá joia, e só. E o tempo foi passando, eu conheci a Seicho-No-Ie tem bastante tempo, que minha mãe me levou. E eu ficava ouvindo sempre aquela coisa de obrigado papai, obrigado mamãe, obrigado papai, obrigado mamãe. Mas meu pai, ele nunca era presente na minha vida, eu não via por que agradecer papai, não via por que falar papai eu te amo. E o tempo foi passando. E eu fui conhecendo mais, assistindo aí, fui participando mais, né, em Belo Horizonte, vim em caravana, fui em seminários. E em um dos seminários que eu fui, se não me engano era o Persona VIP, eu estava no quarto, conversando com os amigos que eu fiz lá. E eu virei e falei, da próxima vez que eu voltar para BH, com certeza eu vou falar pro meu pai que eu amo ele. Aí um amigo meu virou e falou assim, liga para ele agora e fala agora. Eu falei assim... Agora não, ele não vai estar em casa, eu não tenho cartão, não dá para ligar. Fiquei inventando tanta desculpa, igual sempre. Aí ele veio e falou assim, não, eu compro o cartão pra você, não custa nada você tentar, às vezes ele tá em casa e tal. Falei assim, ah tá, vou ligar, era sábado à noite, meu pai saía muito, eu falei assim, ele não deve estar em casa. Aí eu liguei, ele atendeu. Aí eu não lembro muito bem o que eu falei na hora, mas eu liguei pra ele e falei assim, ô pai, aqui é o Lucas. Aí ele assustou, falei assim, Lucas? Oi, tá joia e tal, como é que você tá? Tudo bem. Eu tô num seminário em São Paulo, expliquei mais ou menos o que era. E aqui fala muito sobre pais, mães e essas coisas. Mas eu só queria dizer que eu te amo, só tô ligando pra isso. Aí ele se assustou mais ainda, aí ficou um tempo calado, eu esperando a resposta dele. Aí ele virou e falou, ô filho, eu também te amo muito. Foi assim, um dos momentos mais felizes da minha vida. Foi essa hora e eu desliguei, despedi dele, falei que depois eu explicava melhor e desliguei. Depois eu comecei a chorar na hora. Todo mundo lá no seminário, eu chorando lá fora. Fui no banheiro, acalmei, entrei, beleza. Falei meus amigos, todos me deram os parabéns e tudo mais, foi muito legal. E voltei para Belo Horizonte pensando nisso o tempo todo. O que eu vou falar pro meu pai chegar lá, qual vai ser minha cara ao ver ele, qual vai ser a cara dele ao me ver. E a gente sentou para conversar. E conversou muito tempo mesmo, até que ele virou e me falou. Eu não tenho irmão, sou filho único, tanto de pai quanto de mãe, ele virou, eu era. Aí ele virou e me falou, você tá sabendo que você vai ter um irmão? Na época até minha tia, a irmã dele, tava esperando um menino, era meu primo. Eu falei assim, ah... Aí eu pensei, não, meu irmão? Como assim um irmão? Aí ele virou e falou que ele ia ser pai de novo, e que tava esperando um irmão, e que ia nascer daí um mês. E ele não tinha me contado. E o tempo passou e tal, eu conheci a mãe dele, a mãe do meu irmão. Conheci meu irmão, sou padrinho dele hoje na Igreja Católica. E eu tenho muito mais convivência com meu pai e depois disso minha vida mudou muito. Aconselho a todo mundo, falem para seus pais, falem para suas mães que amem, apesar de qualquer coisa que eles tenham feito ou deixado de fazer, porque eles te amam e vale a pena. Obrigado. Já é tradição. Todo domingo das 9 às 11 horas da manhã, em mais de 500 pontos espalhados pelo Brasil, você tem um encontro marcado com a felicidade. É o domingo da Seicho-No-Ie, onde você assiste a reuniões alegres, com palestras que ensinam a arte do bem viver e como superar os mais diversos problemas do cotidiano. Como se tornar mais saudável, dicas para atrair a prosperidade, o que fazer para ter uma vida mais harmoniosa e plena. Tudo isso você encontra nos nossos núcleos a cada manhã de domingo e com entrada franca. E mais, livros que iluminam a vida, orientação pessoal com professores da Seicho-No-Ie, espaço infantil onde seus filhos aprendem o beabá de uma vida mais harmoniosa e ligada a Deus. Enfim, aqui você encontra amigos, respostas e o conforto espiritual necessário para superar todos os obstáculos. Venha e traga sua família para o Domingo da Seicho-No-Ie, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Confira a nossa programação. Os medos são os maiores do que as rezas. As dúvidas subjugam a fé e o calor da vida os enche de mágoa, ao invés de paz, para que não tenhamos esse destino. É sempre bom, com certeza, acompanhar palestras como esta que assistiremos agora. Fique com mais um momento libertador. Bom, conforme ensina Seicho-No-Ie, e nós vamos utilizar o livro dos jovens, em determinado ponto do texto diz o seguinte, Todas as coisas do universo manifestam-se a nós através do pensamento. Assim, quando nós sonhamos com alguma coisa e desenhamos mentalmente o seu esboço, o seu projeto, isso passa a constituir uma força propulsora que nos leva a agir de modo a concretizá-la no plano fenomênico. Para não ficar tão abstrata essa ideia, né? Vou tomar como exemplo esse próprio microfone que eu estou usando. Ele está aqui, sabe por quê? Porque em algum momento uma pessoa pensou assim: vai ter um preletor da Seicho-No-Ie que vai fazer palestra e o coitado vai ter que gritar para que a sua voz atinja até o fundo do salão. Mas para poupá-lo desse esforço, num ato de amor, eu vou imaginar, vou projetar um equipamento que dê a ele a possibilidade de, mesmo falando num tom normal, a sua voz chega até o fundo do salão. E como concretização dessa ideia de amor, surgiu o microfone. Então é assim que surgem as coisas, né? Então, se é assim, é importante que antes que nós saiamos na ação de tentar concretizar o nosso projeto, o nosso sonho, nós paremos um pouco e analisemos o nosso sonho, obviamente, né? E nesse ponto, a Seicho-No-Ie pode ajudar bastante, pode ajudar você bastante a fazer uma escolha inteligente. Sabe por quê? Conforme foi dito, as coisas que se materializam à nossa volta são produto do nosso pensamento. Isso, a Seicho-No-Ie explica, é uma manifestação da lei mental. Manifesta-se aquilo que reconhecemos, ou atraímos para a nossa vida algo semelhante ao nosso conteúdo mental. Portanto, antes de nós sairmos em busca dos nossos projetos, é importante saber qual o conteúdo que a nossa mente está abarcando, né? Ou o que ela pretende buscar. Então, nesse sentido, a Seicho-No-Ie pode te ajudar bastante a fazer opções ou escolhas bastante inteligentes e proveitosas, né? Eu vou utilizar para isso este livro Educação do Filho de Deus, é do professor Keio Kanuma, também publicado pela Seicho-No-Ie. E, em determinado ponto do livro, ele apresenta uma pequena tese escrita por Robert Louis Stevenson. Nós já conversamos sobre isso, né? Mas é bom a gente reforçar alguns pontos. Intitulado Vencedor na Vida, e desfia os seguintes comentários. Quem são as pessoas bem-sucedidas? Então diz ele, primeiro, são aquelas pessoas que sorriem com frequência, lembram-se? E amam o maior número de pessoas. Então, ser bem-sucedido não significa ter uma conta bancária gorda, nem aqui no Brasil, nem nos paraísos fiscais. Não significa ter grande número de posses, significa sorrir com frequência e amar o maior número de pessoas. Por que isso? Porque Deus é amor, né? Então, conforme a pessoa ama o maior número de pessoas, ela está permitindo que Deus atue através dela, né? E o amor de Deus é infinito, não é isso? Portanto, quanto mais amor eu gastar, vai faltar? Pelo contrário, né? Quanto mais eu amar, mais tem, né? Olha que riqueza. Então diz o seguinte, pessoas capazes de sorrir sempre do fundo do coração podem ser consideradas bem-sucedidas na vida. Por isso que eu estou diante de grandiosos e grandiosas pessoas, muito bem-sucedidas. Sabe por quê? Porque se conseguem sorrir do fundo do coração, é porque possuem a profunda consciência de sua natureza divina. Porque sou Deus, eu rio mesmo. Também são bem-sucedidos na vida aqueles que amam o maior número possível de pessoas. Se vocês se recordarem das ações da Madre Teresa de Calcutá, vocês vão de perceber e hão de concordar comigo que foi uma vida de amor, né? Como é que terá sido o inventário dela no final da vida? Inventário dos bens. Estão dizendo aqui que não tinha muita coisa, eu acredito, né? Do ponto de vista numérico, físico, né? Mas se eu disser para vocês que Madre Teresa de Calcutá é um tesouro da humanidade, alguém discorda? Ser bem-sucedido na vida é ter a capacidade de manifestar o amor em relação ao seu semelhante em escala cada vez maior. E a trajetória do ser humano, ela é feita para que isso aconteça mesmo. Porque quando nós somos recém-nascidos, qual o único ponto focal de interesse que nós temos? Nós mesmos, né? A gente não lembra, mas deu um trabalho para o papai e para a mamãe, porque a gente só pensava na gente, né? Bastava chorar e os nossos desejos eram atendidos, né? Quando nós amadurecemos mais um pouco, começamos a perceber que além da nossa vontade, existem vontades de outras pessoas, do papai às vezes pensa diferente, da mamãe. Então o nosso sentimento de amor já começa a se ampliar, né? Porque abarca outras pessoas. Quando começa a fase da adolescência, então um pouco mais para frente, aí que esse sentimento de amor se torna intenso, né? A ponto de querer se dividir em dois para ter um outro para amar, né? Nesse ponto, então, nosso amor cresceu ainda mais. Quando nós casamos, nós corporificamos, concretizamos ainda mais o aumento desse amor, né? Quem é casado aqui? Puxa vida, parabéns, né? Então vocês que são casados sabem do que eu estou falando, né? Depois que casa, não dá mais para pensar individualmente, não é assim? Sempre tem que pensar tendo em vista duas pessoas, né? Ou seja, o exercício do amor se tornou mais refinado, né? Mais amplo, mais complexo. E se torna ainda mais perfeito e se completa quando vem os filhos, né? Assim é a trajetória do ser humano. A gente tenta, então, na nossa existência, de alguma forma espelhar o grandioso amor de Deus, né? O objetivo da vida é manifestar Deus neste mundo. E como Deus é amor, é bem-sucedido aquele que manifesta o amor. 2. Bem-sucedido ou bem-sucedidos são aqueles que são respeitados pelas pessoas sábias e que conquistaram o amor de seus familiares. É importante você dedicar amor para a humanidade, né? Mas tão importante quanto isso é dedicar o seu amor para a pessoa que está ao seu lado, né? Às vezes é o filho, às vezes é o cônjuge. E quando nós manifestamos o amor, naturalmente ganhamos o respeito daquela pessoa, né? Porque o respeito nunca é imposto, ele é conquistado, né? Então diz o seguinte, é pequeno, diz Stevenson, que é o autor desse pequeno estudo, é pequeno o valor de uma pessoa que não merece o amor nem o respeito de seus familiares. Creio que a sensação de êxito nesta vida não ocorre no marido que não é amado nem respeitado pela esposa. É verdade, senhores maridos? Na esposa que não é amada nem respeitada pelo marido. Senhoras esposas, é verdade isso? Nos pais que não são amados nem respeitados pelos filhos. E nos filhos que não são amados nem respeitados pelos pais. Então a Seicho-No-Ie é interessante porque ela ensina o caminho da felicidade nas pequenas ações do cotidiano, né? No nosso dia a dia. São bem-sucedidos, em terceiro lugar, aqueles que proporcionam alguma melhoria no mundo com pequenos atos do cotidiano, como por exemplo, cuidar de uma flor, etc, etc. Ou muitas vezes dirigir a palavra muito obrigado, né? Então, campeão na vida é aquele que na segunda-feira, no ponto de ônibus, olha no rosto das pessoas e diz, bom dia. Esse é campeão, viu? Ou aquele que na condução, no seu ônibus, mesmo lotado, vai enviando pensamentos de paz àqueles que o rodeiam. E um dos pensamentos que você pode enviar é assim, estou cercado por maravilhosos filhos de Deus. Deus abençoa infinitamente cada uma das pessoas que estão ao meu redor. Esse é o bem-sucedido, viu? Se a pessoa conseguir fazer isso durante os 365 dias por ano, parabéns. Parabéns. Agora, conforme ela se aprimora nessa prática, ela vai perceber que o prazer dessa prática, muitas vezes não precisa advir de um elogio, né? Alguém elogiando, pô, você é bom mesmo, né? Você vai no ônibus, abençoando as pessoas. Não precisa, porque Deus do interior está tão contente com aquele ato, que não precisa nem que ninguém elogie. O próprio ato em si traz a felicidade à pessoa, né? Vocês já ouviram falar nos 5 desejos básicos do ser humano, né? Ser livre, ser útil, ser reconhecido, ser amado e ser elogiado, né? Quem sabe prover a satisfação desses 5 desejos, realmente é uma pessoa bem-sucedida na vida. Volto a dizer, não é aquela pessoa que tem poder, que tem altas somas no banco, posses, ou tem fama, né? Se souber atender a esses 5 desejos do ser humano, é uma pessoa extremamente bem-sucedida, né? Na arte da vida. Esta, ou seja, a vontade de, nos atos do dia a dia, proporcionar alguma melhoria ao mundo, esta condição é a condição mínima para ser bem-sucedida na vida. O mundo se beneficiou, por pouco que seja, por eu ter nascido. Se você atingir esse estado, nossa, o mundo se beneficiou, por pouco que seja, por eu ter nascido. Esta consciência é indispensável para o sucesso. Como o homem vive em sociedade, é essencial a consciência de que está sendo útil aos outros. É novidade isso, gente? É nada. Um grande líder religioso de 2000 anos atrás já disse isso, né? Eu não vim para ser servido, né? Eu vim para servir, né? E quando você age dessa maneira, você torna a verdade aquela frase: já não sou eu mais quem vive, é Cristo que vive em mim. Quarto, são bem-sucedidos aqueles que compreendem a beleza da natureza e falam a seu respeito com frequência. A beleza da natureza, né? Então, quem reconhece a beleza da natureza e a propaga é uma pessoa bem-sucedida, né? E nesse sentido, nós aqui do Brasil somos multibilionários, né? Em que outro lugar do mundo existe a diversidade que existe na floresta amazônica, por exemplo? Em que outro lugar do mundo temos tantas paisagens tão variadas, de extrema beleza, como nós temos aqui, né? Agora, o que reconhece essa beleza é a nossa mente, né? E quem é que educa essa mente para reconhecer essas maravilhosas belezas do nosso país? É você! Educador, é você mesmo. Então, o ato de você fazer ou conduzir seu aluno para que ele reconheça as maravilhas da natureza do nosso país é um ato de amor e um ato de riqueza também, né? Quinto, são bem-sucedidos aqueles que descobriram a sua melhor qualidade, a melhor habilidade e as ofereceram para o mundo. Então, todo mundo aqui foi agraciado. Pode ser que não saiba, mas foi. Então, é utilizar esse dom, esse presente divino que lhe foi dado em benefício do mundo, né? Agora, nesse sentido, é importante você saber que você tem um dom, você tem uma habilidade que é sua, peculiarmente sua, né? E gênio, a Seicho-No-Ie diz, o gênio não é aquele que vai num concurso ou vai num exame e tira sempre as notas mais altas. Lógico que também é gênio, né? Mas gênio na Seicho-No-Ie é aquele que soube exteriorizar a sua individualidade que lhe é peculiar. Esse é gênio. E nesse sentido, cada um dos senhores que está aqui e senhoras é um tesouro da humanidade, né? Porque igual a você não tem mais nenhum. O seu jeito de ensinar, o seu jeito de educar, o seu jeito de se portar é único e é extremamente necessário na sua vida e na vida das pessoas que te cercam. Porque Deus, em sua infinitude, jamais vai se repetir. Ele tem milhões de facetas. E cabe a cada um de vocês, dentro da sua peculiaridade, manifestá-la. Eu podia sonhar que seria um bom jogador de futebol, né? Prestar serviço à seleção brasileira. Como é o Dunga que está escalando, talvez eu tenha chance, né? Mas infelizmente esse sonho já não é adequado para mim, né? Por quê? Porque não é uma peculiaridade minha. Então, esse é importante, porque quando você descobre que é um ser único, singular na vida, acabou o sentimento de inveja, não é? Por que que eu vou invejar o outro? Por que que eu vou ter inveja do outro? Se eu mesmo tenho Deus dentro de mim que está esperando se manifestar, né? Opa, então ao invés de eu ficar com inveja do outro, é melhor eu cuidar de manifestar o Deus que eu tenho dentro de mim, né? E a Seicho-No-Ie, para isso, ela incentiva que nós efetuemos no nosso dia a dia as três práticas espirituais, né? Quais que eram mesmo? Primeira, meditação Shinsokan, estão afiados, hein? Segundo, leitura de livros, sutras e revistas sagradas. E terceiro, atos de amor, né? Então, através dessas três práticas espirituais, você vai se sintonizar com a maior fonte de riquezas existente no universo, que é o seu interior, que é Deus operando de dentro de você, né? Por isso que a Seicho-No-Ie fala, olha, faz o Shinsokan